Terminada a Copa do Mundo, voltaremos imediatamente à rotina do nosso futebol. Já com duas partidas importantes na segunda-feira pela Copa do Brasil, o Cruzeiro recebendo o Atlético Paranaense e o Bahia visitando o Vasco. O Bahia, que tem uma vantagem muito grande, venceu por 3-0 em casa, e o Cruzeiro também tem uma ampla vantagem, porque fora de seus domínios fez 2-1 sobre a equipe paranaense, que não tem mais o técnico Fernando Diniz. Na quarta-feira, o confronto de Flamengo e São Paulo, o líder do campeonato contra um dos vice-líderes, né? O São Paulo divide essa posição com o Atlético. E aí vem a grande questão, né? Jogadores que saíram dos elencos do futebol brasileiro, Roger Guedes no Atlético, Vinícius Júnior no Flamengo, além do Jonas, o Cueva deixando o São Paulo, enfim, mudanças, algumas mais importantes, outras nem tanto, acontecendo nos clubes que disputam o Campeonato Brasileiro. E nós veremos, a partir desse momento, quem soube aproveitar bem essa parada para reestruturar suas equipes, para afinar aqueles times que vinham jogando melhor, para conseguir colocar em forma quem não estava nas melhores condições, quem conseguiu recuperar bem os seus lesionados. Foi uma parada grande, uma parada superior a 30 dias, mais de um mês, tempo suficiente para que os técnicos possam trabalhar com jogadores descansados, já que os atletas tiveram, em geral, aí cerca de 11 dias de folga no comecinho da Copa do Mundo. E ainda sobraram aí mais ou menos umas 3 semanas, algo perto disso, para que pudessem trabalhar ou continuem trabalhando, aqueles que não vão jogar segunda, vão jogar só na quarta ou na quinta-feira, né, tentando ajustar suas equipes. Na quinta ainda tem Clássico do Rio, Clássico em São Paulo, né, teremos aí confrontos importantes pelo Campeonato Brasileiro, que volta a partir da quarta-feira, e também o Linha de Passe, que você acompanhou durante toda a Copa do Mundo, diário, na ESPN Brasil, vai seguir uma pegada bem forte. Segunda-feira, Linha de Passe, como sempre acontece, às 10 horas da noite. Na quarta-feira, Linha de Passe, como já é tradicional, durante as rodadas de quarta com o futebol brasileiro e sul-americano, Linha de Passe lá para 20, 15, para meia-noite, assim que a bola para de rolar nos jogos que começam às 21h45. E na quinta-feira também, por volta das 10 e pouco da noite, o Linha de Passe lá pelas 10, 10 e meia, começando assim que a bola parar de rolar nos clássicos Carioca e Paulista pelo Campeonato Brasileiro. E na sexta-feira, como sempre acontece também, Linha de Passe aí no horário das 21 horas. Então, terminou a Copa do Mundo, mas vamos seguir aí nessa pegada, falando sobre o futebol brasileiro, os nossos clubes voltando à nossa rotina, acompanhando e comentando, analisando, discutindo com vocês o futebol no Brasil. É isso aí. Saudações.